Niterói. Lembrando que você que é novo por aqui, se inscreva no canal Rumo Diferente, para dar força aí no canal Rumo Diferente, para ele crescer mais um pouquinho aqui na plataforma do YouTube. E se você já é inscrito, deixe o seu like aí aqui no canal Rumo Diferente para ele crescer mais um pouquinho, beleza? Estamos agora passando aqui na ponte Rio Niterói, pessoal. Estamos vindo lá de Arraial do Cabo. Arraial do Cabo é... aproveitamos lá um pouquinho das praias lá de Arraial do Cabo, muito boa. Almoço lá, até que o almoço lá não foi tão caro não, foi com um preço muito bom. Pra ser uma área turística, né? Pagamos R$25 do almoço. Achei que foi legal. Pessoal que é viajante, gosta de pegar a estrada, olha aí a ponte Rio Niterói, aqui no Rio de Janeiro. Olha o trânsito aqui, não pode passar de 80. Essa ponte Rio Niterói aqui, passou de 80 aqui, você corre o risco de ser multado. Mandar um salve aí pra todo mundo aí que tá inscrito no meu canal, muito obrigado, hein? Você que não é inscrito ainda, se inscreva aqui no canal Rumo Diferente pra que cresça mais um pouquinho, beleza? Vamos curtir essas imagens aqui da ponte Rio Niterói. Essa aguenta rojão. Coisa boa. Vamos que vamos. É, olha os navios ali. Show de bola, hein? Estão tudo iluminado já essa hora, tanto de um lado como de outro. Isso aqui na verdade é a Baía de Guanabara. Isso aqui é a Baía de Guanabara. Outro dia eu passei bem pertinho aqui, fui para a ilha de Paquetá. Você pega a barca, você passa bem próximo aqui da, por baixo da ponte Rio Niterói, hein? Até vou voltar lá na ilha de Paquetá para dar mais um rolê por lá de novo.
começando a escurecer no Rio de Janeiro, escurece muito rápido aqui. Redentor à sua esquerda aí, ó, lá na frente. Dá pra ver o Cristo. Aqui o cara tem uma visão ampla do Rio de Janeiro também. Isso aqui é aeroportuário, né? O navio. Porque tá bem, tá tarde já, então fica bem escuro assim, meio cinzento. Você não dá pra ver direito as coisas. Estamos chegando no finalzinho já da ponte. Isso aqui é a BR-101. Se chegou na ponte Rio Niterói, você já tá na BR-101. Olha aí, tudo área portuária aqui. Sua esquerda. Aí o carregamento. Bastante navio aí. Sentido centro de Tijuca. Chegando o fim da ponte de Rio, pessoal. Valeu. Forte abraço aí, se inscreva no canal Rumo Diferente. Fui!